é feita de jovens, é feita de experiências e de desenvolvimento destes jovens e, portanto, todas estas experiências, sejam a nível de voluntariado, seja depois a nível mais profissional, são fundamentais para a nossa formação e para o nosso crescimento. E é também muito essa mensagem que vos queremos passar, porque aquilo que se vê agora aqui são algumas imagens e vamos ter a oportunidade durante estes 3 dias de perceber como é que toda esta aventura aconteceu, mas de facto isto foi importante para muitos jovens e mudou a vida de muitos jovens e, no fundo, é para isso que a PAR também existe. Remonta a 2000, à declaração do milénio, quando as Nações Unidas decidem que um novo milénio é o passo, é a meta simbólica fundamental para dizer a partir de agora o desenvolvimento vai ser feito de outra forma, vai ser feito com metas, vai ser feito medido, com indicadores mensuráveis e com um quadro temporal limitado. Nós somos a primeira geração que pode acabar com a pobreza. Nós somos a primeira geração que pode garantir que toda a gente vive em dignidade. O mundo não nos perdoará se nós não o fizermos. Se o sabemos fazer, o mundo não nos perdoará se não o fizermos.